capoeira, tá vendo? Tô gostosa pra você, ó. Mamãe, a senhora... Lá vem confusão. A senhora queria arrancar a porta do banheiro da casa da vila. O banheiro da onde? Da casa da vila. Seu trampo? Você queria arrancar a porta do banheiro. Quem que você gastou? Anida. Anida é doida. Mentira dela. Mentira. Ai, André. Anida é doida. Mamãe! Queria sim. Ai, mamãe, foi brincadeira. Eu sei, se rolasse, olha, pegava. Olha, foi que a Nida falou, tá vendo? Tudo que eu falo naquela casa, a Nida fala. A Nida disse, agora foi assim, foi que ela disse. Ela disse que tu mora, que eu já vou embora. Bora. A senhora quer ir embora pra São Paulo comigo? Eu queria. É mesmo? Tá. Você não abriu aquele negócio ali pra botar minhas plantinhas? Eu não tô plantando planta grande mais, só quero plantinha não. Vai secar. Tira uma e bota outra. Tira uma e bota outra. E planta que bota flor, que eu amo. Vixe. É roseira. É uma planta que bota flor, que eu amo. Vixe. É sim, eu gosto de planta, e a mamãe gostava de planta, palmeira e tudo. Eu nunca acabo, mas eu... Gente, isso é pra conquistar vocês, viu? Eu, quando eu viajo, ninguém, quem trabalha na minha casa não gosta de planta. As plantas que eu deixei da filha morreu tudo, né? Só tem duas palmeiras, mentira! A senhora trouxe as plantas todas! Eu gosto, mas que ficou lá, morreu, eu ia pegar pra dar. Ei, gente, assista aí, liga no SBT, que essa homenagem é pro Lucas. E ele não fazia ideia, ele achava que ele ia falar só com fã. Ave Maria, ele vai chorar, viu? Liga no SBT, começou agora. O Lucas chorando ali. O Lucas. Ali na televisão. Seu tempo, viu, mãe? Olha como ela vem doida pra ver. E olha só. Ele achava que ia fazer homenagem com um fã. Vai se acabar de chorar, viu? Senta aí, mamãe. Senta aí. Senta aí, mamãe. Ela procurando o Lucas ainda. Ele bem na frente dela. Ela tá procurando ainda. Lucas arrasou. Você sabe que você tá querido quando os programas de televisão grande assim faz homenagem pra sua vida. Dá só uma olhadinha e me conta. Sabia? Lindo. Se você sabe do que eu tô falando. Lindo. Cadê o relógio? Menina. Aí, tá pendendo. Meu Uca ali. Eita, ele não fazia ideia. Eita, tá emocionante demais, viu? Mamãe e papai tava viajando nesse dia, não conseguiram dar entrevista. Estava em São Paulo, tava em algum lugar. Liga, liga no SBT. História desse lugar, viu? É a Vila Primavera. Ah, onde tudo começou? Onde tudo começou, junto com o carro. Eu ali, mamãe, acabei de aparecer. Mas o que tem a ver? Menina, eu acabei de aparecer. Essa é a Vila. Mamãe, aí é a vila. Aí é a vila. A senhora morou. Eu tô bem. E aí, quando ela resolveu que tava bem, que ela foi pra casa dela. E disse, agora eu vou levar ele. Eu disse, pode levar seu filho. Mas aí quando ela levou, eu passei mal e ele passou mal em casa. Que a minha mãe foi lá e disse, olha aqui, seu filho. Agora tá a tia dele. Tá chorando, é mamãe? Acabou me dando como filho pra ela. Ah, não. Porque quando a minha mãezinha faleceu... Meu Deus, sempre fofo. Minuciosamente. Aí um animal que gosta de mim, esse papagaio, né, pai? Tá aí um animal que gosta de mim, esse papagaio, né? Toda vez que ele me vê, ele vem pra cima. A gente montou o grupo do El Chan. Mamãe não gosta, não. Que é, meu amor? Que é? Ele era o jacaré dançarino. Agora tá de brincadeira. Verdade. Vai assistir também, é? As duas primas, as duas cheias. Tá assistindo, ó. A prima morena, a Thaís, a Laiane. Porque eu sou lindo, meu filho. A família dele, com a escola, é muito maior do que só estudar aqui, né? A mãe dele trabalhou a vida inteira. A vida inteira aqui. Ela era uma profissional perfeita, entendeu? E todos gostavam do trabalho.
Mamãe, ele não gosta da senhora. Olha. Olha, o Lucas mandava bem na dança, no teatro, mas como que era o Lucas dentro da sala de aula, professora? Pra onde, minha galinha verde? Extrovertido, brincalhão e muito delicado. Você era professora de história, né? Também, fui professora de história e também de arte. E como que eram as notas? Notas boas. É? Era assim. Um aluno maravilhoso, não dava trabalho. Eu posso pegar ali as notas? Fazer tal coisa. Eles deixaram você ser o que você queria ser. Quem é a mulher? Até hoje, acho que eu só não fiz isso da gelo. A enfermeira que cuidava do pai dele. Olha, a Eliana é a enfermeira que cuidava do pai dele. É cantora, ela. É, também. Cantora. É a Joelma. Uma Joelma. Que é uma gorda. Que gorda, mano.